Olá, Fernando Tremura. É um prazer, companheiro, tê-lo aqui na minha prosa político-poética, que eu estou no meu canal Jeca Total, YouTube. Fico muito feliz por você ter aceitado. Agradeço muito para o meu público, para quem não conhece ainda o Fernando Tremura, é ex-presidente do PT, advogado, funcionário da USP, um lutador desde sempre. E hoje nós vamos falar de muitas lutas, né, das quais ele já participou. Vamos trocar uma ideia e vocês vão conhecer esse valoroso companheiro que também é pré-candidato à vereança em Ribeirão Preto. Bom dia, Tremura. Bom dia, Márcio. Primeiro, é uma honra estar aqui com você, né? É uma honra ser Rafaeleira ao seu lado aí nesse momento de luta tão difícil que a gente vai enfrentar. E é precisa ter muita coragem para fazer esse enfrentamento que nós vamos fazer agora. É uma honra estar aqui. Você que é um grande companheiro de longa data. E estamos aqui. Vamos aqui para bater esse papo. Já falamos até de chá hoje, jogamos conversa. Eu estou vendo que aí você está com o fundo da universidade, que é a minha segunda casa, onde eu trabalho. Obrigado, Márcio. É muito bom ter essa visão de fundo. A USP é maravilhosa. É isso, Tremura. A minha parceira, Ana Favareto, está fazendo um fundo para cada entrevistada e para você não poderia ser seu espaço também, seu espaço de trabalho, né? Você trabalha em outro lugar, mas a USP, que é uma universidade que você sempre demonstra muito apreço por esse trabalho aí, né? Pois, eu queria começar conversando com você sobre as recentes ações de reintegração de posse, tanto da comunidade Nova Vila União, como no Jardim Aeroporto, você teve presente nas duas. Por favor, dê um panorama para quem está nos assistindo do que está acontecendo e de quão perverso é isso acontecer nesse momento de pandemia. Márcio, essa é uma realidade muito triste, né? No momento onde os governos, né, vamos colocar no plural, municipal, estadual e federal, deveriam preservar a vida das pessoas, eles fazem andar os processos pedindo reintegração, né, de algumas ocupações que não tem sentido serem feitas agora, em pleno inverno, no meio da pandemia, como aconteceu agora recentemente com a comunidade das Mangueiras. Diga-se de passagem que nem mandado judicial tinha. Quer dizer, então é a prefeitura que, usando da sua truculência, da sua força bruta, levou lá talvez uns 100 homens com cachorro, com metralhadora, com tratores, com escopeta, para tentar desalojar famílias de pessoas pobres, humildes, trabalhadores e trabalhadoras, que sequer tem nem a possibilidade de esboçar nenhum tipo de reação. Mas, felizmente, algumas instituições, como a FAD, que é a Frente de Advogados pela Democracia, né, e aí não só eu, vários profissionais têm se colocado à disposição para fazer essas defesas, né, profissionais importantes aqui da nossa cidade, como o Douglas, que é da Comissão de Direitos Humanos da Ordem dos Advogados do Brasil, o Antônio Luiz, que é o presidente, a Flávia Mesiara, que é essa lutadora que está com a gente. Enfim, vários, o Guilherme, então são e outras companheiras também valorosas que estão sempre à disposição para fazer esse enfrentamento. E aí a gente teve lá representando essa organização, conseguimos impedir a reintegração, porque não tinha ordem, não tinha mandado de segurança, não tinha nada. Conseguimos fazer um acordo aonde a gente conseguiu uma saída pacífica. Infelizmente, já havia sido demolido pelo menos um barraco com uma família dentro. A gente fala barraco, mas com todo respeito, viu? Uma moradia, né? É a linguagem que a gente usa lá, né? Então, na verdade, já havia sido demolido, inclusive com 6 crianças dentro, que demonstra a truculência da prefeitura. Mas a gente conseguiu chegar num acordo de paz, né? E depois as comunidades do entorno foram solidárias e mandaram para lá mantimentos, cobertores. A solidariedade, Márcio, nesse momento, ela é fundamental. E o povo tem feito a diferença nisso. A gente sabe que parte do povo hoje tem apoiado medidas muito ruins, mas infelizmente os outros 70% têm sido muito solidários e ajudado demais suas famílias.
Ô, Tremura, vou perguntar a você, para você dar o seu ponto de vista como advogado mesmo. Quer dizer, como é que se vai executar uma ação de reintegração de posse sem mandado judicial? O que rege a cabeça de um prefeito desse, cara? Na verdade, eu falei lá na assessoria do prefeito, falei para ele tomar cuidado, porque eu acho que tem gente que está do lado dele e deve estar contra, porque para fazer essas coisas, né, não é normal. Mas, Márcio, o que acontece é o seguinte: eles vêm com uma desculpa dizendo o seguinte, que as moradias não estão pré-estabelecidas, que não tem família dentro, que aí a própria fiscalização tem o poder de fazer a derrubada das casas em construção, né? Mas, na verdade, não era isso. Eles derrubaram casas que tinham pessoas dentro. E eles sempre chegam, principalmente aqui na prefeitura, que tem aqui o Coronel Muniz, que tem atuado muito nessa questão. Eles não respeitam leis, não respeitam nada, eles vão e derrubam na força mesmo. Se a comunidade não tiver pelo menos um pouco de reação, que foi o que aconteceu lá, houve reação da comunidade, e aí eles também tiveram que recuar. Mas se a comunidade fica quietinha, eles vão lá e passam o trator e derrubam até com família dentro, como já aconteceu em outros setores aqui no Parque Ribeirão Preto. Agora, é o pior momento, né, Márcio? É o momento agora, não é hora de reintegrar ninguém, não é hora de jogar ninguém na rua. Se a ordem é as pessoas ficarem em casa, pô, como é que nós tiramos as pessoas das casas e jogamos para fora? Exatamente. Porque quando a gente vai discutir o isolamento, o Márcio, também é um assunto muito diferente para cada comunidade, né? E aí falam em isolamento vertical, essas coisas. Por exemplo, uma pessoa no isolamento vertical, ela sai de casa para trabalhar, num barraco, vive 20 pessoas. Na hora que ele voltou para casa, já contaminou os 20. E pior, e aí a gente vê que, por exemplo, é noticiado a falta de leitos, por exemplo, no meio dessa pandemia, e isso está muito ligado à questão da moradia. Eles divulgam a questão da quantidade de leitos, mas o que tem que ser divulgado é a quantidade de leito público. Porque para quem é pobre e está na favela, não adianta ter o leito disponível lá no hospital, que é privado, onde ele não tem convênio, onde ele não tem acesso. Aquele leito, para ele, não existe, não pode entrar na conta. Quem entra na conta dele é só o leito público. Então, isso é importante de ser relatado, né? Isso, a conta não tem sido feita desse jeito. Outra mulher, eu acredito que a gente tem o filósofo Slavoj Zizek, ele falou que é a hora de a gente fazer um socialismo emergencial, porque é isso que a gente está precisando, a gente está precisando de mais Estado, que o Estado esteja presente. E a gente viu que na China, se eu não me engano, não sei se China ou Espanha, eu acho que Espanha, eles obrigaram as fábricas de tecidos a parar a produção e só produzir máscara para todo mundo. Quer dizer, intervieram, né, na iniciativa privada. E outra coisa que se fala muito nesse sentido é a questão da fila única dos leitos. Ou seja, público, privados, hospitais, e servia todo mundo, porque nós estamos num momento de exceção, não, isso não é normal. E parece que falta coragem do nosso governante fazer isso. O nosso prefeito aqui cede facilmente à pressão da CI. O presidente da CI estava falando mal dele, que Ribeirão estava mal representado. Agora, né? Porque logo depois, um pouco antes dele reabrir, agora que reabriu, a gente vai voltar para a área vermelha. Vai ter que trancar tudo de novo. Tem um setor burrice tão grande. A gente saberia que poderia ter fechado antes, isolado todo mundo, e a gente não estaria passando por isso que a gente está passando, não é verdade? É muito importante isso que você está falando, Márcio. Olha, primeiro, Márcio, o que que a gente tem que pensar? Nesse momento não pode existir leito privado, porque é papel do Estado. Se faltar leito público, tem que ir no hospital privado e confiscar o leito, confiscar a vaga, colocar a pessoa lá para tratar e falar assim: aqui, ó, vocês vão receber do SUS nesse leito aqui. Então, X% dos seus leitos que estão reservados aí, esperando um dia, se é a iniciativa privada e os tem mais dinheiro e podem acessar o hospital privado, ocupar aquele leito, para ele ficar vazio lá esperando, que tem que ser ocupado então pelo leito público, tem que ser transformado em leito público, tem que ser confiscado. E aqui, e o que que acontece aqui? Por exemplo, o governo, ele teve uma decisão aqui, a Prefeitura Municipal de Ribeirão, que eu não sei como é que esse pessoal pensa, ou como é que eles calculam. Você libera o comércio na semana do pagamento. Você restringe o horário de funcionamento em 4 horas. O que que você vai fazer? Vai concentrar. Lógico. Horário reduzido, concentrado.
Eu sou contra a abertura do comércio nesse momento, de qualquer jeito. Mas já que você vai fazer, tomou a decisão, cedeu, não aguentou a pressão, então, que fizesse pelo menos de uma forma mais inteligente. E ao quanto em vez de reduzir, deveria ter ampliado o horário e organizado o acesso. Uhum. Agora, você tem um pagamento com 4 horas, fila em todas as lojas. A gente pode falar assim, mas o povo também tem culpa. O povo é aquilo que ele recebe de educação do seu Estado. Né? O povo está desinformado. Os nossos governantes estão desinformando a população. O presidente da República sai sem máscara. O ministro da Educação é multado porque se recusa a usar máscara. Uhum. Então, se eles não têm a consciência, como é que a pessoa que já está há 2 meses trancada dentro de casa, ela tem uma oportunidade dela poder sair? Porque nós estamos acostumados, nós somos um povo latino, Marcio, você sabe disso, é um povo acostumado a sair, a abraçar, a visitar. É uma personalidade diferente do povo europeu, que é um povo mais distante, até o povo americano, inclusive. O povo latino, ele é um que gosta de abraçar, gosta de beijar, gosta de visitar, gosta de ver as pessoas. Aí tem a oportunidade que ele tem, que ele pode sair, se não tiver a organização, ele vai sair de forma desenfreada como saiu. E aí foi o caos. E agora, a hora que sair o resultado desse caos que o governo de Ribeirão causou, é que nós vamos poder ter uma medida de qual que é a situação real. A gente já sabe que é as informações que tem, que é drástica a situação. Mas a gente também sabe que a situação é muito pior do que a que conta. Ô, Fernando, na verdade, ninguém me tira da cabeça que essa abertura foi para salvar o Dia dos Namorados no comércio. Isso foi uma jogada armada do Nogueira com a ACI e a Beiro, em total irresponsabilidade com a saúde da população. Eu não tenho dúvida que foi isso que aconteceu. Não, né? Ele já cogitou abrir escolas, e eu tenho acompanhado muito como professor debates de escolas, já participei de lives, inclusive, de empresas de educação. E é um cuidado muito grande. As escolas que já abriram, elas abriram com cuidado extremo. Quer dizer, a gente não está tendo cuidado para comprar, para ir na rua comprar alguma coisa. Você imagina, né, numa escola sem cuidado nenhum, o que vai acontecer com essa população? Está muito complicado as coisas. Eu ando muito, muito preocupado, porque isso é fruto, Tremura, creio eu, do que a nossa sociedade foi sendo convencida do que seja felicidade. A felicidade da gente virou comprar, entendeu? Sim. Comprar um carro novo, comprar roupa nova. Eu ando muito pela América Latina por conta da minha participação no movimento da canção infantil latino-americana e caribenha. E uma coisa que eu e a Ana notamos sempre, os caras usam a roupa de inverno, um casaco velho. A roupa de inverno é para aquecer, não é para... Aqui a gente tem que ter 2, 3 e ficar mudando, mostrando, né, um suéter por baixo. E eles, na Argentina, Uruguai, eles ficam meio incomodados com isso. Assim, de até verbalizar e falar com a gente. Então, essa coisa desse consumismo desenfreado é que leva a população para a rua para buscar um pouco mais de felicidade. E quando a população não tem consciência, o Estado tem que intervir. Tá, Márcio, a gente tem militado nessa questão da dificuldade, da falta das coisas. Eu tenho militado muito na campanha de arrecadação de cestas básicas, de cobertor e de agasalho e tudo. E aí a gente percebe tanto de coisa que a gente tem a mais na casa da gente. Né? Isso é uma cultura, a gente vai guardando, põe uma coisinha ali e tal. Mas aí quando a gente vai desfazer, a gente percebe que pode ajudar um monte de gente. Eu tive aqui numa comunidade, aqui numa ocupação aqui na região aqui da Vila Virgínia, na antiga favela da AIDS, e nós, hoje chama Vila Irapuru, e levamos lá uns agasalhos e tal, e nós entregamos lá para que a liderança fizesse uma distribuição organizada e tal. E aí uma senhora, né, já tinha entregado, ela encostou no carro e falou assim, olha, eu precisava de um cobertor para minha filhinha. E aí, né? E aí eu peguei e falei, olha, eu acabei de entregar aqui na comunidade e tal. Mas na hora que eu peguei a sacola estava rasgada e caiu uma peça e ficou para trás. Aí que eu pus a mão, que eu peguei, era um cobertor, você acredita? Era exatamente o que ela estava procurando, que rasgou, caiu do saco, ficou no assoalho do carro.
Eu falei, ah, eu já deixei ali. Que eu pus a mão, era um cobertor que tinha caído da sacola, que tinha furado. Pode você ver como é que as coisas, as coincidências também são importantes. Aí eu entreguei para ela, ela deu para a criança, e a criança falou assim, nossa, mamãe, um cobertor só para mim? Puxa. Olha a riqueza que é essa informação. A criança estava feliz porque ela ia ter um cobertor só para ela. Então, às vezes, foge da nossa realidade. Então, às vezes, muita gente fala, Márcio, ah, eu faço isso, eu faço... Não adianta, tem que ir lá, como você roda aí, tem que ir lá, tem que pisar no barro, tem que conhecer a comunidade, tem que olhar nos olhos das pessoas. Eu advogo em muitas comunidades, sabe, Márcio? Quando eu vou lá fazer reunião, aí junta as mães, levam as crianças, aquela criançada, eu sempre falo, olha, cada vez que eu venho aqui, eu olho nos olhos das crianças, aumenta muito mais a minha responsabilidade. Felizmente, Márcio, eu nunca sofri de todas as comunidades aí que eu advogo, graças a Deus, eu nunca sofri uma reintegração. Felizmente que Deus, e que, né, permaneça desse jeito, que a gente sempre conseguiu resistir. Quando tiraram as famílias, foram encaminhadas para projeto de moradia, ou as áreas foram urbanizadas. Então, assim, isso eu faço com muito amor, porque não tem dinheiro que paga isso. Então, quando você olha nas crianças e fala assim, olha, essas crianças dependem de mim também, o meu sucesso. A responsabilidade da gente, às vezes eu chego em casa aqui, eu falo com a Paula, eu nem durmo, Márcio, de pensar que um dia as crianças podem acordar com um trator, como aconteceu aqueles lá da comunidade da Mangueira, 6 horas da manhã, já tinha lá uma equipe grande da Guarda Municipal com um trator para derrubar ali as suas moradias. Isso é muito triste. E eu acho que é uma irresponsabilidade muito grande, porque a moradia é um direito, não é a favor. Moradia é um direito das pessoas. E o Estado tem que prover esse direito. Seja ela simples ou não. Porque a pessoa mais... E aí, a nova legislação aprovada aqui na nossa Câmara Municipal, que é a nova lei de regulamentação de uso do solo e a lei de HIS, que é de habitação de interesse social, ela trouxe uma novidade muito importante, que antes você não podia urbanizar uma comunidade porque as casas elas tinham um padrão de construção, uma metragem de construção. E com a nova lei de regularização, ela de interesse social, ela permite, por exemplo, que você regularize uma casinha na comunidade, que é um quarto, uma cozinha e um banheiro pequenininho. Você pode regularizar essa situação. Porque às vezes, Márcio, é disso que a pessoa precisa. Exatamente. Às vezes é exatamente disso que ela precisa. Aí o governo vai lá, derruba tudo para construir uma moradia em outro lugar. Isso é de uma imbecilidade sem tamanho. Não tem, sabe, não tem nem noção uma coisa dessa. Porque ali as casas são simples, mas já estão construídas, o seu esgoto está ligado, a energia está ligada. Então é muito mais fácil e muito mais barato para o poder público regularizar uma casa dessa do que você construir uma construção vertical para levar uma família que está acostumada a viver numa outra estrutura. Sabe por quê, Márcio? Eu já participei de algumas desocupações, e vou falar aqui do direito animal, que é uma coisa... É lógico que a gente vai numa desocupação, primeiro nós vamos olhar as pessoas, né? Mas os animais, Márcio, você vê o desespero dos cachorros, dos gatos, das máquinas derrubando as suas casas. Uhum. É assim, coisa de ninguém. Às vezes as pessoas não preocupam nisso. E aí pessoas importantes, que nós estamos aqui com uma Fernanda Sica, aqui em Ribeirão, que milita nessa, são pessoas importantes que lutam por isso. Então, essas lutas são diferentes, mas elas estão interligadas a questão da luta pela moradia. Porque quando que acontece uma atrocidade dessas, afeta não só as pessoas, como afeta também os animais. E afeta o entorno, porque aqueles animais ficam todos perdidos ali na região. E aí você causa também um desequilíbrio ali naquela região. Então, assim, eu sou uma pessoa muito feliz, sabe, Márcio? Sou muito feliz, né, por poder participar dessa luta. Eu fui fazer direito já idoso, já velho, né? Hoje nós estamos agora, tinha lá uns 40 anos, né? Estava lá na faculdade, mas eu não imagino eu, advogado, sem poder lutar para essas pessoas, sem poder lutar pelo movimento LGBT, sem poder lutar pelo movimento sem terra, sem lutar pela moradia, né? E isso tudo é muito importante, isso faz a diferença na minha vida. Fernando, você falou uma coisa muito importante, essa coisa da gente, quando vai ajudar, vai notando
que a gente tem muita coisa das quais a gente não precisa para viver. Nessa quarentena, eu imagino que esteja acontecendo mesmo com você, eu notei que eu posso viver com muito menos dinheiro do que eu estava vivendo. Eu uso menos roupa, eu coloco para lavar, porque eu estou pagando a funcionária que trabalhava aqui em casa, mesmo sem ela vir trabalhar, coisa que os grandes empresários estão relutando em fazer. Eu estou fazendo com solidariedade mesmo. E eu vejo que eu consigo viver com muito menos roupa. Boto a roupa para lavar, aquela roupa que não precisa passar, para eu usar de novo. Aquilo que eu tinha uma frescura. Mas eu queria te contar uma coisa, eu não vou falar o nome. É uma companheira nossa, você conhece com certeza. Mas que no Dia dos Namorados, cara, eu chorei quando eu recebi a mensagem dela. Ela mandou todo empolgado para gente, para mim. Olha, Márcio, nós estamos fazendo aqui um churrasquinho do Dia dos Namorados. Tinha duas pedras, uma grelha e um coração de boi. Sabe? Não era nem colchão duro, patinho no churrasco, entendeu? E aquilo me calou tão fundo, cara. Porque, realmente, quando eu voltei nessa militância orgânica forte, eu costumo dizer que eu dei um mergulho no inferno dos miseráveis. Coisa que eu não fazia há muito tempo. Quando eu morava no Rio, ainda era jovem, eu subia no morro, eu vivia na favela do Jacarezinho, fazendo samba. Quando depois que eu mudei para cá, não, a minha turma é classe média baixa, muitas vezes classe média alta. Então, quando a gente volta e vê que está todo mundo miserável ainda, as pessoas estão morando num barraco, o outro continua passando na sala, no quarto das crianças, ninguém tem banheiro, não tem saneamento básico, não tem um posto de saúde próximo. É uma coisa que me cala profundamente, que me deixa muito triste. E por isso que eu gostaria que na convenção do partido seu nome fosse confirmado, porque você é um cara de luta, e a gente junto pode lutar muito por esse povo que precisa que a gente esteja na frente. Embora também, eu gostaria muito que os candidatos do movimento de moradia entrassem também. A gente tem o Wallace, que é candidato, o Wallace Bill, o Platini, se eu não me engano, o Ed Cebola também, não é isso? O Ed Cebola. Ah, Marcinho, na verdade é o seguinte, eu penso que qualquer companheiro ou companheira que for eleita, né, eu vou estar representado, porque eu entendo que o mandato é partidário. Uhum. Né, o mandato é de todos. Nenhum vereador, pelo menos, tomara que a gente seja surpreendido que algum dos nossos vereadores tenha tanto voto que não precise nem da legenda, né, uhum. Mas o voto é de legenda. E o que nós temos que ter claro é que quando a gente constrói um projeto político, né, e principalmente da Câmara Municipal, a partir do momento que a gente entrou na Câmara Municipal, ele não é mais nosso. Ele é do coletivo, ele é do partido. Não tem sentido a gente não ter um mandato na Câmara de Vereadores que não esteja submetido e ao diálogo com o próprio partido. Então, porque o mandato é partidário, eu penso isso, sabe, Márcio? E quando eu me coloquei e aceitei esse desafio de estar aí, como você também, eu espero que todos nós, né? É lógico que a gente sabe que nós não vamos eleger todas as cadeiras, mas vamos eleger o máximo possível, mas que todos os nossos candidatos estarão lá representados. Porque um pedacinho do voto dele, um pouquinho de voto dele vai estar lá somando para que a gente sente lá na cadeira. E o eleito, ou os eleitos, ou as eleitas, eles têm que entender isso. Tem que entender, tem que dar voz para o partido, tem que dar voz para a militância do PT. Nós temos que submeter as nossas decisões, quando forem importantes, né, e que sejam de grande impacto na sociedade aqui da nossa cidade, nós temos que submeter ao coletivo, sim. Eu defendo essa prática. Eu acho isso muito importante. Eu também. Eu faço parte do conselho do mandato da Marcelia e acho muito legal essa ideia. Você ter um conselho com quem você possa discutir, com quem você possa informar as suas ações e trabalhar junto com todo mundo. Né? Eu acho que seria uma coisa bacana da gente fazer caso o nosso nome seja confirmado como candidato. Né? Márcio, eu, uma das primeiras experiências que eu tive com o conselho de mandato foi do companheiro Vicentinho. Uhum. Eu fiz parte do conselho do mandato do Vicentinho. Vicentinho, um baita companheiro, lutador, formidável, simples, humilde, assim como muitos dos nossos deputados aí, como o Paulo Teixeira,
né? Como o Nilton Tato, como a própria Marcelia também, que é muito simples, como o Enio Tato, que eu tenho bastante contato também, e outros deputados importantes, deputadas nossas. Felizmente, eles têm essa característica, e isso é muito bom. E o mandato coletivo e os coletivos dos mandatos, eles são muito importantes para discutir isso. Eu me lembro de uma plenária do deputado Vicentinho lá em São Paulo, onde o Vicentinho tinha uma posição sobre um certo assunto e a base do conselho tinha outra posição e foi colocado em votação. O Vicentinho foi lá, defendeu a posição, porque que ele deveria, porque que foi bom ele ter apresentado aquele projeto, e a base disse para ele que não era, e foi votar, ele perdeu e ele retirou o processo. Se submeteu ao coletivo do mandato. E aí ninguém fica com raiva de ninguém, porque é natural, é normal. Né? Porque o detentor do mandato, ele só empresta o nome para o partido. Claro. O mandato é do partido, é do coletivo. Essa que é a ideia. Isso que é legal. Eu acho que nós temos trabalhado muito nessa linha, você também, e o que nós temos que entender, e que é isso que a gente faz, Marcinho, é uma honra para mim fazer isso com você, essa parceria, nós somos companheiros, nós não temos adversário entre nós. Nós temos que trabalhar juntos. Eu dependo do seu sucesso, você depende do meu, como depende de todos os outros pré-candidatos, que são todos valorosos. Nós temos um vereador na Câmara, que é o Jorge Parada. Nós temos que valorizá-lo, é um ótimo vereador, nós temos que valorizá-lo também. Né? E junto com ele, nós estamos serrando fileira aí para enfrentar a eleição. Agora, depois que o voto estiver na urna, quem foi eleito vai assumir a cadeira, mas o compromisso não pode deixar de existir. E uma coisa que eu acho importante... Eu acho que é um erro também que a gente cometeu durante muitos anos, de muitos mandatos, de vários parlamentares, de trazer para os mandatos, às vezes, algumas lideranças que foram bem na eleição, trazê-los para os mandatos no sentido de cooptá-los, de trazê-los e retirar eles da sua coisa. Ao contrário, né, eu tenho discutido com o nosso grupo aqui, Márcio, que uma das principais tarefas do nosso mandato, se a gente for eleito, é de que a gente revele pelo menos 3 ou 4 lideranças que possam estar na disputa do ano que vem. Eu vejo um grande companheiro aqui, o Juninho Itaú. O Juninho Itaú é um quadro que eu admiro muito. Eu também. O Juninho é um quadro em construção que tem que ser preparado. O Juninho pode ir lá na frente ser um vereador nosso, ocupar uma cadeira ou uma posição de destaque no partido. Eu conheço a militância dele. O Juninho é um cara que eu sempre falo, Juninho, você é um quadro, você tem que trabalhar mesmo. Ele tem um bom diálogo, sabe se postar, sabe se posicionar. Então, são quadros que vão nascendo. Nós não podemos pegar esses quadros e aniquilar nos mandatos. Nós temos que, ao contrário, investir para que essas pessoas possam ser os futuros vereadores, ou prefeitos ou deputados do futuro, não concorrentes. Entendeu? Exatamente. Que possa conhecer a experiência da Câmara e tudo, para já se fortalecendo, se formando na prática para lá na frente ser um quadro. Porque nós também vamos sair, né? Uma hora a gente se aposenta e essa rapaziada tem que estar aí pronta, né? É isso aí. A idade pesa, né? A idade pesa. E essa molecada aí que está chegando com gás tem que se preparar, tem que se qualificar, tem que estar pronto. Porque, às vezes, no partido, eu vejo algumas discussões e eu valorizo muito a juventude, sabe, Márcio? Valorizo muito. Mas nós não podemos esquecer também a experiência que os nossos construíram. Para a gente estar aqui hoje, alguém sacrificou a sua família, sacrificou a sua vida, sacrificou o seu emprego para construir uma estrutura partidária que a gente tem hoje, uma vida partidária. Então, muito foi construído. Quantos vereadores nossos passaram pela Câmara Municipal, que deixaram aí o seu legado. Então, às vezes, eu fico muito triste quando algumas pessoas, às vezes até sem querer, sem intenção, dizem, nós temos que ser, agora tudo é juventude. É verdade, o futuro é a juventude. Mas para poder ter a juventude, tem que se preparar o alicerce. Então, aquelas pessoas que construíram, algumas que já têm, não estão mais entre a gente aqui, deixaram aqui o seu legado, e isso não pode ser esquecido. A experiência tem que somar com a juventude para a gente poder fazer um trabalho legal e com alicerce. Exatamente, Zemura. Como eu tenho dito a quem tem nos assistido, eu pretendo deixar
esse num formato de 30 minutos, nós já atingimos os 30 minutos. Eu quero que todo mundo veja, me veja, que veja você e veja todos os convidados aqui. Então, eu quero terminar, Primura, agradecendo muito a sua solicitude. E isso também, você sabe, é uma retribuição à sua gentileza de ter me convidado para uma live com você e com o nosso pré-candidato, Antônio Machado. Muito obrigado pela participação, tá bom? Marcinho, eu quero agradecer essa oportunidade, dizer para os seus eleitores, o Marcinho não é só o candidato da cultura, o Marcinho é o candidato da cidade. Ele entende muito de cultura, mas ele pode muito bem desenvolver outras tarefas, eu tenho certeza que na Câmara lá, nós dois juntos, mais o Parada, mais quem foi eleito com a gente, vamos conseguir realizar um excelente trabalho. E o Marcinho é uma pessoa valorosa. E eu quero, de antemão, agradecer a todos por essa oportunidade. Dizer, Marcinho, nós estamos juntos. Hoje, depois do processo eleitoral, acredito em você, respeito demais o seu trabalho. Você é um grande quadro partidário. Eu fico feliz de ter você comigo aqui nessa live e de estar correndo esse trecho aí com você. Um beijão para você e para a Ana, Marcinho. Um beijão mesmo. Beijo. Um abraço, do fundo de coração. Boa sorte. Quero ver você lá na Câmara. Boa sorte para nós todos. Valeu. Vamos ter que usar paletó, hein? Nós dois, hein? Vamos ter que usar paletó.